receber a leitura da ata da reunião. Liberdade de contratar. E a partir do momento que se exige uma explicação... Nós vamos interromper a transmissão da Comissão de Constituição e Justiça, mas você pode continuar acompanhando pelo nosso portal e também por meio das nossas redes sociais. Agora nós vamos voltar aqui para o plenário, onde foi aberta, neste momento, a reunião extraordinária da manhã desta terça-feira. A deputada Beatriz Cerqueira, neste momento, está fazendo a leitura da ata da reunião anterior. Quem conduz os trabalhos é o presidente, deputado Agostinho Patrus. Lembrando que na reunião de hoje está um projeto que está gerando discussões. É o projeto de resolução do deputado Alencar da Silveira Júnior, que suspende os efeitos de um decreto do governador Romeu Zema, que traz novas regras para transporte por ônibus fretado em Minas Gerais, inclusive por aplicativo. Vamos acompanhar essa reunião. Na primeira fase. Anunciada a discussão em turno único do projeto de resolução 122 de 2021. O presidente informa o plenário que, nos termos do artigo 3º da decisão da mesa, publicado no Diário do Legislativo em 10 de fevereiro de 2021, designou o relator da matéria, o deputado Raul Belém, o qual emitiu seu parecer. A seguir, tem a matéria sua discussão encerrada. Nesse passo, fazem uso da palavra para encaminhar a votação do projeto o deputado Ulisses Gomes e a deputada Beatriz Cerqueira, após o que são submetidos à votação nominal e aprovados cada um por sua vez. Projeto, salvo emenda, e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em turno único. Projeto de resolução 122 de 2021, com a emenda número 1. Anunciada a discussão em turno único do projeto de resolução 124 de 2021, a presidência informa ao plenário que, nos termos do artigo 3º da decisão da mesa publicado no Diário do Legislativo de 10 de fevereiro de 2021, designou relatora da matéria a deputada Ione Pinheiro, a qual emite seu parecer. Ato contínuo, tem o projeto sua discussão encerrada, após o que é o projeto submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em turno único o projeto de resolução 124 de 2021. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se à terceira fase da ordem do dia, momento em que o presidente designa relator dos pareceres de redação final dos projetos de resolução 122 e 124 de 2021, o deputado professor Cleiton, o qual emite seus pareceres. Isto posto, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados cada um por sua vez os pareceres de redação final dos projetos de resolução 122 e 124 de 2021. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 13, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação. E para a ordinária, também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, presidente. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante da pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante da pauta. Vem à mesa. Requerimento do deputado André Quintão, que requer, nos termos regimentais, a manutenção da pauta da 17ª reunião extraordinária de plenário do dia 13 de julho de 2021, na ordem em que foi publicada. Em discussão, requerimento. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai fazer a votação do requerimento pelo Sileges. Já teremos a inclusão do requerimento no Sileges, e aí solicito às deputadas, deputados, que acessem a plataforma do Sileges para a votação. Vamos interromper a reunião por alguns minutos, até que seja solucionada a questão do Sileges, a inclusão do requerimento.
Estão suspensos os nossos trabalhos. Nós vamos interromper também a transmissão da audiência pública da Comissão de Cultura e voltar aqui para o plenário. A reunião extraordinária foi reaberta. Nesse momento, os deputados estão votando um requerimento de autoria do deputado André Quintão, que pede a manutenção da pauta tal como foi publicado aqui nos nossos meios, no portal da Assembleia e também no sistema de informação dos parlamentares. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados. Votou não um deputado, não houve voto em branco, portanto está aprovado o requerimento. Votação em primeiro turno do projeto de resolução número 109 de 2021 do deputado Alencar da Silveira Júnior, que susta os efeitos do decreto número 48.121 de 13 de janeiro de 2021, que disciplina a autorização para a prestação de serviço de transporte passageiro, não aberto ao público, caracterizado como fretamento contínuo ou eventual. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Transporte opinou pela aprovação do projeto. Emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Transporte, que opina pela rejeição das emendas números 1 e 2 apresentadas. Com a palavra, para encaminhar a votação, deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia, TV essa que nós criamos para mostrar realmente a realidade dessa casa e que a população possa acompanhar o nosso trabalho. E eu quero lembrar, foi a primeira TV Assembleia do Brasil. Minas Gerais deu exemplo naquela hora, na criação dessa Assembleia, através do meu projeto. E eu quero até lembrar também que o presidente, na época, era o pai do presidente, deputado Agostinho Patrus, que em hora nenhuma, mediu esforço para a implantação da TV Assembleia e a gente tem essa oportunidade hoje. Mas, senhor presidente, eu chego aqui para encaminhar o projeto. Eu acho que nós já tivemos a condição de conversar com vários senhores, várias senhoras do grupo que trabalham hoje com fretamento, pessoas sérias, que eu sempre defendi nessa casa e desde o início da legislatura, quando foi feita as primeiras reuniões com relação ao trabalho de fretamento. Então, eu gostaria de reafirmar o compromisso que fizemos com aqueles mais humildes, aqueles empresários que geram emprego, que estavam sendo usados nesta hora, sem entender realmente o que estava acontecendo. O porquê da inconstitucionalidade de um decreto que não tem nada a ver com aquele que faz o fretamento, aquele que tem o seu carro ou a sua empresa de turismo, aonde pega um número de para uma excursão, sai com esse número de pessoas e volta com esse número de pessoas. Em hora nenhuma nós somos contrários a isso. Eu, particularmente, eu acho que as mesmas regras da NTT, né, nacional, tinham que ser usadas. Em Minas Gerais também, pelo DR. Porque existe uma abertura maior. Tem ônibus que sai daqui e vai para Cabo Frio. Quando anda aqui com a excursão até Cabo Frio, é uma legislação e no Rio de Janeiro é outra. Aí fica ali, passa um fim de semana, senhor presidente, em Cabo Frio, encosta no estacionamento que a prefeitura de Cabo Frio destina a essas excursões e passa uma semana
Uma semana esse pessoal volta para Belo Horizonte e quando chega na estrada aqui, na legislação do DR, fica diferente. Então, o que vai acontecer, senhor presidente? Eu quero falar para todos os deputados que acompanham agora que nada melhor do que discutir, nada melhor do que aprimorar, nada melhor do que dar segurança de uma lei, não de um decreto. Então, senhor presidente, nós estamos, deputado Cristiano Silveira, deu o pontapé inicial, e nós estamos assinando um projeto já com compromisso da mesa diretora, de Vossa Excelência, para quem eu quero agradecer, a Vossa Excelência, presidente Agostinho Patrus, que entendeu a necessidade da criação de um projeto para essa casa com o compromisso de ser votado nos próximos 30 a 45 dias, onde nós vamos poder sentar, discutir, ponto por ponto, todos os empresários do turismo, todos os empresários do fretamento que estão me ligando, que eu tenho a oportunidade de conversar, pessoas sérias, nós estamos atendendo, nós estamos iniciando para formatar um projeto, para formatar uma regulamentação, para que o DR não faça por goela abaixo, é o que sempre foi feito. Então, vai ser a primeira vez que nós vamos ter a oportunidade de alinhavar esse projeto e, creio eu, sem ter a necessidade depois de a lei vai ser regulamentada ou vai ser colocada pelo Executivo depois. Então, nós estaremos apresentando ao lado do deputado Ulisses Gomes, ao lado do Celinho do Citrocel, que tem uma liderança grande com os funcionários e as federações de transporte, juntamente com o Cristiano. Nós vamos apresentar, reunir, sugerir e conversar. Sempre com uma coordenação, senhor presidente, nós não podemos deixar de deixar bem claro, do deputado Léo Portela, que desde ontem preocupado também com a situação, a sua comissão de transportes abriu todas as portas para discutir e também alinhavar e sentar nesse projeto. Então, eu quero aqui agradecer ao deputado Léo Portela, a todos os membros da comissão de transporte, a Vossa Excelência por entender que é uma hora de discussão. Nesses 33 anos que eu tenho de vida pública, nesses 27 anos que nós temos dentro dessa casa, eu sempre olhei e descobri que nada melhor do que sentar, conversar, ouvir e alinhavar uma melhor proposta. Então, nós vamos votar em caminho pela votação em primeiro turno, a votação favorável, para que a gente possa abrir um canal de discussão de um projeto que já está protocolado nessa casa, repito mais uma vez, assinado por mim, pelo Celinho, pelo Ulisses e pelo Cristiano. Silveira, nós vamos mostrar que, com seriedade, sem compromisso com A ou com B, nós temos a condição de manter o que está bom no projeto, no decreto, dando garantia para os pequenos, dando garantia para aqueles que trabalham realmente com seriedade, com seu ganha-pão no dia a dia, dando uma condição boa para a população, senhor presidente, e um trabalho que é essencial para a população mineira. Então, daqui eu faço, encaminho, peço o voto favorável, lembro e falava para a deputada Rosângela que aquele pequeno empresário que faz fretamento,
lá na cidade de Ipatinga, lá na região do Vale do Aço, esse com certeza será preservada a sua atividade e a sua geração de emprego, que é uma das preocupações número um da deputada e de todo esse plenário. Então, nós estaremos hoje votando uma coisa que está errada, que é inconstitucional, que foi feita a toque de carta para beneficiar um único segmento. E eu quero lembrar, mas que agora nós vamos ter a oportunidade de acertar definitivamente um projeto de lei. Agradeço a Vossa Excelência, presidente Agostinho Patrus, agradeço ao deputado Léo Portela, a todos os deputados desta casa, para que a gente possa fazer, ouvindo todos os segmentos, mais uma vez, um projeto de lei que vai definitivamente resolver o problema do transporte de fretamento e dessas empresas em Minas Gerais. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Passamos a palavra para encaminhar a votação ao deputado Guilherme da Cunha. Para encaminhar a votação, deputado Guilherme da Cunha. Bom dia, senhor presidente, bom dia, colegas, bom dia à população que nos acompanha pela TV Assembleia, pela internet e especialmente aos fretadores que nos acompanham com especial... aos fretadores que nos acompanham com especial atenção, porque dessa votação depende o ganha-pão deles, depende a chance de colocarem comida na mesa pelos próximos quantos dias, Anacar? 45 dias de tramitação de um eventual projeto de lei sobre a matéria. Eu ouvi aqui, talvez, na defesa do projeto de resolução, a marca da incoerência. No momento em que é defendido que Minas Gerais tenha regras similares às já definidas pela ANTT, e as regras da ANTT já prevêem o circuito aberto, que foi a principal inovação trazida pelo decreto que ora se requer a suspensão. Se o que o parlamentar de fato deseja é que tenhamos regras similares às da ANTT, ele deveria estar satisfeito e defendendo a manutenção do decreto, e não o contrário. É uma defesa vazia e é uma defesa que, no fim das contas, acaba por colaborar unicamente com os grandes empresários de ônibus que detêm concessões há décadas em Minas Gerais e que se beneficiaram por tempo demais de um mercado monopolista no qual os lucros eram garantidos, mesmo tratando o passageiro igual porco, de qualquer jeito, sem dar nenhum conforto, muitas vezes sem dar sequer segurança, e tirando dele o rim no preço da passagem. Isso precisa acabar. Isso começou a acabar com a edição do novo decreto do frete. 6 meses atrás entrou em vigor. E não gerou nenhum caos social, não gerou nenhuma desarticulação do setor de transporte, não gerou nenhum problema de maior repercussão que justificasse a revogação da medida enquanto a Assembleia discute um novo projeto de lei. Acho salutar que a gente discuta um novo projeto de lei. Eu mesmo já propus um projeto de lei sobre essa matéria, que está parado. Eu não entendo o interesse da Assembleia de discutir a matéria com um projeto já protocolado e parado que poderia estar tramitando. Mas me parece que essa ideia surgiu agora. Que bom. Antes tarde do que nunca, vamos discutir. Agora, eu queria salientar aos colegas a importância dessa discussão ser feita sem prejudicar os fretadores enquanto ela se desenvolve. Aqui eu tenho eu tenho o pronunciamento do Movimento Fretadores pela Liberdade em matéria que saiu no G1, na data de hoje. E tomo aqui a liberdade de fazer a leitura do que eles afirmaram. E peço aos colegas, especialmente os que estão no celular, um pinguinho da atenção. O Movimento Fretadores pela Liberdade estima que, se o projeto de resolução for aprovado, deixarão de circular no Estado cerca de R$ 456 milhões. Cerca de 8 mil ônibus não poderão oferecer o serviço
e 48 mil trabalhadores ficarão sem emprego. Esse é o impacto desse projeto que a gente vai votar agora. 48 mil pessoas desempregadas por um capricho de querer apresentar um projeto com a decisão, o decreto do governador, suspenso enquanto isso. 8 mil ônibus a menos, significando 8 mil opções de viagem a menos para o cidadão mineiro poder usar, poder se deslocar com mais segurança, conforto e pagando menos. A gente está prejudicando todo um povo de Minas Gerais aprovando esse projeto de resolução, que eu até acredito que será aprovado, com muita tristeza. Quando a gente vê a forma de engajamento que teve da mesa, dos presidentes de comissão, tudo indica que será aprovado. E é muito triste que isso aconteça, porque é aprovado a toque de caixa, prejudicando 48 mil pessoas que ficaram sem empregos, prejudicando todos os passageiros que poderiam usar desses 8 mil ônibus. Não é dessa maneira que eu creio que a gente legisle com responsabilidade. E responsabilidade e respeito com o cidadão era o mínimo que eu esperava dessa Assembleia. Talvez minhas expectativas tenham sido altas demais. Fica a lição para o parlamentar em primeiro mandato. De toda forma, senhor presidente, de toda forma, colegas, o que a gente precisa fazer aqui é aprofundar nessa discussão, porque ainda haverá um segundo turno, e dar voz e vez para aqueles que serão atingidos e ainda não tiveram oportunidade de falar, ainda não tiveram oportunidade de se fazerem presentes neste debate. Os fretadores, que fizeram uma manifestação ontem gigantesca aqui na porta, mostrando que a pauta é importante para eles, mas que estão sendo privados de participar dos debates nas comissões. Requeri ontem que fosse feita audiência pública na Comissão de Transporte. Convidei, inclusive, o deputado Alencar, autor da proposição, para assinar o requerimento comigo. Infelizmente, não tive adesão. Mas fiz o requerimento de audiência pública para dar voz a essas pessoas que serão atingidas. E os requerimentos foram rejeitados. Apresentei emenda para que o governo tenha o prazo de 60 dias para editar uma nova um novo decreto. E veja bem, 60 dias até extrapola o prazo dos 45 prometidos de tramitação desse novo projeto. E também foi rejeitada a minha emenda de dar um prazo para que uma nova regra fosse criada. E a toque de caixa a gente vai vendo o projeto avançando, para revogação imediata, para que o setor fique, durante essa tramitação tão importante, sem regras e, portanto, com risco de apreensão de cada ônibus que sai, o risco de tirar a comida da mesa de cada empresário, de cada motorista, de cada mecânico que depende do setor. Eu entendo, senhor presidente, que se havia algum recado a ser dado com essa proposição, a minha sociedade, aos fretadores ou ao próprio governador, o recado está dado. Mas não vamos prejudicar quem não tem nada a ver com a história. Não vamos deixar essa conta cair para o fretador, para o cara pequeno, para o cara que luta para pôr comida na mesa. Não vamos deixar nessa luta do rochedo contra o mar a conta sobrar para o marisco. Ele não tem nada a ver com isso. É injusto o que está acontecendo. Eu peço aos colegas responsabilidade e respeito a esses fretadores e a essas pessoas na hora da votação. Que a gente avance, sim, que a gente proponha novas regulações, sim, mas que a gente não ameace o ganha-pão de ninguém, que a gente dê voz e vez a eles na comissão, fazendo audiência pública tão necessária, e que a gente faça, ao fim e ao cabo, o trabalho que se espera de cada um de nós. Representar o povo mineiro em seus legítimos interesses e não fazer acordos com os poderosos às custas dele. Senhor presidente, eu encaminho pelo não. Peço a todos os colegas, se não a adesão à ideia, pelo menos a solidariedade aos 48 mil possíveis desempregados que essa resolução vai causar. Eu encaminho pelo não, conto com o apoio dos senhores e das senhoras. Obrigado. Muito obrigado, deputado
Guilherme da Cunha. Passamos a palavra agora ao deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, para encaminhar a votação, deputado Cristiano Silveira. Parece que nós estamos com um problema com o áudio do deputado Cristiano Silveira. Deve ser, quem sabe, o fone de ouvido é que está com algum problema, deputado. Não. Continuamos com o problema no áudio do deputado Cristiano Silveira. Enquanto o deputado Cristiano Silveira resolve o problema, vou passar a palavra, deputado, se me permite, ao deputado Arlen Santiago, e em seguida retornamos ao deputado Cristiano Silveira. Com a palavra para encaminhar a votação, deputado Arlen Santiago. Deputado Arlen Santiago, com a palavra para encaminhar a votação. Estamos com problema também, deputado, com o áudio de Vossa Excelência. Deputado Arlen, estamos com problema com o áudio de Vossa Excelência. Problemas com o áudio do deputado Arlen Santiago também. Solicito à assessoria técnica que verifique a questão dos áudios dos parlamentares. Deputado Arlen Santiago também com problema de áudio. Vamos tentar agora, então, o deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta, para encaminhar a votação. Deputado Carlos Pimenta, o áudio de Vossa Excelência está fechado. Estamos com um problema aqui no circuito, na Assembleia. Nós vamos interromper a reunião para a solução dos problemas técnicos no aplicativo. De serem penalizados, serem multados, de serem fiscalizados pelos órgãos, porque não tinha como, não tinha condição financeira de trocar veículo, comprar um veículo novo. Então, essa era uma questão que preocupava, num momento de pandemia ainda mais, situação ainda mais grave. Então, pense aqueles trabalhadores de transporte que a normatização estava definindo que o prazo tinha que ser, no mínimo, 15 anos. A questão é que a NTT ela estabeleceu uma resolução ampliando, né, esse prazo de validade dos veículos, passando então o veículo a ser submetido a um período maior de fiscalização, de vistoria, e não necessariamente somente pela sua temporalidade. Então, isso foi um avanço, a conquista, e no qual, no decreto anterior, essa normativa ela se fez presente. Também a defesa dos trabalhadores rurais, o transporte de trabalhadores rurais nas fazendas do nosso estado, ele é muito importante. É a condição que tem, né, os proprietários de terras, os fazendeiros, de levar os trabalhadores para suas propriedades para poder trabalhar. Ali também nós estamos falando do número significativo, expressivo, de trabalhadores que precisam desse serviço. Enfim, e outras questões que eu acho que o decreto ele abarca e que a gente precisa levar em consideração, além do debate que foi feito até agora. Tem uma questão que está colocada, e nós temos que observar, que é uma questão da legalidade. O Tribunal de Contas do Estado, por 6-0, diz que o decreto extrapolou nas suas prerrogativas, na sua amplitude. Entretanto, a Assembleia Legislativa não pode simplesmente cumprir a determinação do Tribunal de Contas, revogando o decreto, sem observar essas categorias. Eu tenho conversado muito com o sindicato dos transportadores de escolares, dos trabalhadores rurais, de outras categorias. Então, essas questões que eu trouxe, presidente, são as questões que mais têm preocupado com quem eu tenho dialogado sobre essa matéria. Então, eu queria aqui fazer um apelo. Eu sou um parlamentar que gosto de observar aquilo que está preconizado, que está determinado, que está orientado na legislação e pelos nossos órgãos, como aqui no caso, nessa matéria, o Tribunal de Contas do Estado. Então, se há um questionamento, do qual, inclusive, o decreto pode ser questionável do ponto de vista da sua validade, não podemos também ser negligentes em observar o que nós faremos com os trabalhadores que poderão ser afetados. Portanto,
Eu quero dizer que a condição que me daria tranquilidade de votar essa matéria seria a condição de que, ao mesmo tempo, obedecendo a, o que foi determinado pelo Tribunal de Contas do Estado, e nós não estamos querendo ser negligentes sobre esse aspecto da análise que o Tribunal fez sobre o decreto, mas também que haja por parte da Assembleia Legislativa de Minas Gerais uma segurança, uma garantia de que esses trabalhadores não ficarão desamparados. É isso que eles querem ouvir de nós. Eles querem ouvir o seguinte: a Assembleia quer cumprir o que determina o Tribunal de Contas, ok, mas o que a Assembleia então apresentará para os trabalhadores, como eu citei aqui, essas categorias do o transporte rural, o transporte de escolares, mesmo o transporte de fretamento, né, que seja na modalidade aí que já está estabelecida? A Assembleia precisa, então, presidente, dar essa resposta. Não somente eu, mas vários parlamentares. Tanto que a matéria que nós estamos apresentando, na forma de projeto de lei, ela tenta trazer um pouco resposta a essa situação. Nós estamos apresentando um projeto de lei do qual ele resguarda aquilo que poderá ser cassado caso o decreto caia. Se a gente quer, ao mesmo tempo, observar o que preconiza o Tribunal de Contas, mas, por outro lado, cuidar dos trabalhadores, nós precisamos assumir agora, nesse momento, um compromisso com esses trabalhadores. O compromisso de que não ficarão desamparados do ponto de vista da cobertura da legalidade. E penso que aprovarmos aqui um projeto de lei nessa matéria, do ponto de vista da segurança jurídica, é ainda melhor do que um decreto. Ele tem mais robustez jurídica no nosso entendimento. Por isso que, dialogando com o deputado Ulisses, dialogando com o deputado Celinho, né, que ajudou aí a pensar, a construir a proposta, deputado Cleitinho Azevedo também, nós, né, temos falado sobre a preocupação sobre essa matéria, e acho que todos os parlamentares. Presidente, quando o Estado se fez ausente no debate de uma proposta que pensasse a recuperação do Estado na pandemia, a Assembleia se pôs na vanguarda. Quando o Estado, o governo não apresentou uma proposta que garantisse um auxílio emergencial para as famílias impactadas, a Assembleia se pôs na vanguarda. Agora, essa semana, quando o Estado não lembrou de incorporar os municípios no acordo com a Vale do Rio Doce, por sua liderança, a Assembleia se pôs na vanguarda. Então, presidente, eu penso que, da mesma forma, pensando nesses pequenos trabalhadores, nesse número elevado de trabalhadores, nós precisamos dizer para eles que estamos aqui para cumprir o que o Tribunal de Contas do Estado determinou. Mas estamos aqui também para garantir segurança jurídica e o direito ao trabalho para esses pequenos. Portanto, eu gostaria de pedir ao colega presidente, em nome dos parlamentares que assinam essa matéria junto comigo, o compromisso. O compromisso de que nós teremos a tramitação priorizada do projeto de lei. De que os parlamentares, os colegas deputados, quando votarem nesse projeto, e votando sim ao projeto do deputado Alencar, que casta então esse decreto, dará para a sociedade, para os trabalhadores, uma resposta robusta, jurídica, que vai permitir com que eles continuem e consigam trabalhar, como foi a luta que nós estabelecemos com eles até o momento. Nós precisamos dar essa garantia, nós precisamos fazer esse gesto e dar esse sinal para que os trabalhadores não se sintam desamparados quando votarmos aqui o que o tribunal então tem nos orientado. Então, presidente, para poder encerrar, o meu encaminhamento é nesse sentido. É um encaminhamento de zelo, de cumprimento de dever, conforme foi determinado, mas também um voto de preocupação. Portanto, imaginando que realmente o decreto pudesse ser cassado, era necessário que se estabelecesse uma resposta prática e concreta. Foi nesse sentido que apresentamos, então, o projeto de lei que já está protocolizado, do qual eu queria pedir a Vossa Excelência o compromisso, a amizade, a solidariedade como tem feito por Minas Gerais em todo momento, para que a gente cuide também desses pequenos. Sem prejuízo do debate que precisa ser feito sobre outros conteúdos que a matéria traz, que eu acho que são importantes, no momento deveremos tratá-los, mas de maneira mais urgente, essas categorias que têm tanto conversado conosco e manifestado preocupação caso da revogação do decreto. Que a Assembleia, então, cumpra o papel nesse sentido. Gostaria, presidente, que Vossa Excelência pudesse nos dar aí nos fazer essa manifestação e esse compromisso para que possamos tranquilizar os colegas e os trabalhadores. Obrigado. Muito obrigado, deputado Cristiano Silveira. Passamos agora a palavra ao deputado Arley Santiago. Deputado Arley Santiago, por 10 minutos, para encaminhar a votação. Por favor, deputado Arley Santiago. Caro presidente, senhores deputados e deputadas,
esse tema veio realmente mexer bastante com as situações. Diferentemente do que eu acho, do interesse de resolver o problema da Buser, né, com seus advogados, com essa sua, com o poderio dessa, desse aplicativo, né, nós estamos vendo, senhor presidente, que o senhor tem conduzido muito bem a casa. O senhor tem olhado para os mineiros. Foi ideia do senhor a questão do auxílio emergencial, né? Também foi ideia do senhor, que foi levada para nós da mesa, a ideia de colocar recurso para que os prefeitos que estão aí sofrendo tanto com a população, com essa pandemia, que pudessem, então, usufruir um pouco dos recursos daquele crime que aconteceu em Brumadinho, né? Mas que toda a população mineira pagou com ele. E então o senhor está demonstrando essa preocupação grande com o que essa casa tem que fazer e tem feito há muitos e muitos anos, que é cuidar de melhorar os projetos e de atender a população mineira nas suas marchas e contramarchas. Então a gente fica vendo aí que quando alguma pessoa preocupa realmente com a Buser, com o aplicativo, né? Que também é legítimo, né? Eles é que elegem quem quiser, né? Você sabe que lá nos Estados Unidos o lobby ele já é institucionalizado. Eu acho que o Brasil deveria institucionalizar isso para que realmente não ficasse dúvida. Ao mesmo tempo, agora, com essa ideia aí do Alencar, do Cristiano, a gente está vendo que temos que discutir um pouco mais. E se tem uma comissão que realmente funciona bem nessa Assembleia, é a Comissão de Transportes do nosso amigo presidente Léo Portela, que sempre está lá à disposição dos colegas, tentando facilitar para que as ideias que os colegas têm, que elas possam ser transformadas em projetos de lei. Ao contrário de alguns pouquíssimos que sempre são contra os projetos dos colegas, porque parece que tem que defender só aqueles que realmente o ajudam na eleição. Então, a gente vê alguns projetos que poderiam gerar emprego, como, por exemplo, a festa importante do biscoito numa cidade, ou do doce de leite na outra, ou do rocambole, e aquilo, então, criar um foco de turismo, aquilo sempre tem alguém que quer ser do contra os colegas. E aqui, nesse projeto, nós vamos ter uma ampla possibilidade de um debate das pessoas que lá em Varzelândia, em Porteirinha, em Coração de Jesus, em várias outras cidades, eles, às vezes, têm um fretamento de ônibus para poder as pessoas levarem o queijo, levar cachaça para vender até fora das fronteiras aí de Minas Gerais. E aí, então, eu vou querer, nesse projeto, começar a discutir um tema. Lembrando aqui do meu amigo Chiquinho, lá de Varzelândia, né, da questão da gente criar alguma regra para o transporte alternativo intermunicipal. Como é que ele pode funcionar? Ele tem que ter um limite? A pessoa que tem um carro, mas ele não participa do aplicativo, que é o Uber nas grandes cidades, ele funciona. Na cidade pequena, é o telefone. Ô, Chiquinho, você pode me levar hoje? Ô, João, você pode me levar ali? E ali as pessoas vão para suas consultas, principalmente nas cidades onde, às vezes, não tem o transporte regular eficiente. Nós não podemos acabar com o transporte regular, porque isso já aconteceu lá na Venezuela, em Caracas, né? Sempre aí, é Venezuela, é Cuba, é Coreia do Norte, é isso aí dando aí os bons exemplos. Mas temos que cuidar de que as pessoas possam ter a possibilidade de se locomover sem serem multadas todas as vezes que saem das suas cidades. Então, esse projeto e o seu compromisso, presidente, é muito importante, porque o senhor tem tido um carinho com a população mineira. O senhor tem ouvido os parlamentares que
ecoam aqui na Assembleia o que ouvem lá nas cidades. Às vezes, pode ter alguém que não precisa ir nessas outras cidades, né? Acabam se elegendo até com votos delas, né? Nós temos aí algumas cidades mesmo que deram a oportunidade, né? Quando lançaram candidatos que não foram eleitos, e todos nós acabamos nos beneficiando com isso, mas alguns se beneficiam mais e acabam não cuidando de algumas cidades onde teve grande votação para que eles pudessem ser eleitos. Então, de maneira, presidente, que eu acredito que o senhor tem tido uma conduta irreparável em frente a esse parlamento, e eu quero pedir à sua família que os ataques que têm vindo contra o senhor, contra o Alencar, contra as outras pessoas, e lembrar aqui que no Código Penal, né, as difamações, calúnias, injúrias feitas pela internet, a pena é 3 vezes mais. Às vezes, a abuser até pode botar algum advogado para defender alguém que está usando esse tipo de açoitamento, né, de alguns colegas aí do parlamento. Eu acredito que a briga tem que ser pelas ideias e não da maneira como eu estou vendo aí. De maneira, caro Alencar, que você vai ter aí o meu voto, né, principalmente agora que o presidente e a mesa, você também é da mesa, né, o Cristiano também é da mesa, estão dispostos a pensar essa questão do transporte como um todo. E aí, ao invés de fazer um decreto que é para beneficiar a abuser e às vezes até pode beneficiar alguma outra categoria, que aí a gente pense alguma coisa que não atrapalhe o transporte regular, mas que possa também, em algumas cidades, com limitações, e fazer uma lei que sirva para todos. É uma vontade aqui do norte de Minas que essa questão seja regulamentada. E aí o governo federal, os governos estaduais não querem, né? E aí esse decreto que foi para atender um único deputado e o seu cliente, que ele realmente possa realmente ser um projeto que atenda a todos. E muito obrigado, presidente, pela maneira como o senhor conduz essa casa. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Arlen Santiago. Passamos agora a palavra ao deputado Carlos Pimenta, pelo prazo de 10 minutos, para encaminhar a votação. Deputado Carlos Pimenta. Muito bom dia, meu caro presidente Agostinho Patrus, novamente em Montes Claros, participando remotamente dessa reunião. Primeiro, quero concordar com a fala do deputado Arlen Santiago. E eu gostaria de aprofundar um pouquinho mais sobre esse tema. Presidente, eu acho que chegou um grande momento, uma grande oportunidade da Assembleia dar uma contribuição a um problema que é recorrente, que é sério, e um problema que a gente não está vendo nenhuma solução. É o transporte alternativo. Olha, o Uber chegou para ficar. Eu não tenho dúvida nenhuma. Nós temos os táxis, que são regulados, e nós temos aí também centenas, milhares de veículos particulares que se aderem ao Uber. Nós estamos vendo agora o Uber se transportando para o transporte em massa, que são os buser, né? Esses ônibus bonitos que a gente está vendo aí em Belo Horizonte, já está surgindo aqui em Montes Claros também. Então, é importante que a gente, ao tornar sem efeito um decreto do governo, é importante que a Assembleia dê a sua contribuição. Eu não vejo nenhum pecado no projeto do Alencar, desde que, como ele próprio disse, ele se dispõe ao diálogo. Foi muito infeliz, com a devida vênia, com o devido respeito ao deputado Guilherme, ao deputado companheiro aí, o Guilherme da Cunha, quando ele tratou da questão, ele foi muito infeliz, porque eu não vejo nenhuma atitude assodada, apressada da casa. Quando a Assembleia trabalha rápido, aparecem
os inconformados de plantão. Quando a Assembleia demora, aí vem também a reclamação. Eu prefiro aplaudir a linha que hoje perdura, que hoje nós temos na nossa casa, na Assembleia Legislativa, que é dar agilidade aos projetos. Nós vamos votar em primeiro turno. Isso não vai, doutor Guilherme da Cunha, causar nenhum malefício aos motoristas, como o senhor falou, a 40 mil motoristas, 40 mil trocadores. Isso não vai causar, porque nós não vamos sair daqui hoje com o projeto aprovado, o decreto derrubado. Em boa hora, o deputado Alencar da Silveira, ele se dispõe ao diálogo, ele quer trazer o debate para dentro da Assembleia para que a gente possa encontrar uma solução. Claro que a gente, né, quer que essa solução aconteça o mais rapidamente possível, mas nós temos que debater. O parlamento é essa caixa de ressonância, de incumbância da sociedade para que a gente possa discutir os problemas daqui. Então, não vem com esse sofismo apresentar uma proposta, um pensamento insustentável, como o senhor falou, né? Porque o senhor não consegue sustentar o seu pensamento final. Aqui não há nenhuma predisposição em prejudicar ninguém. Esse é o pensamento hoje da Assembleia, muito bem administrada pelo deputado Agostinho Patrus, e que existe hoje essa unanimidade. Se o senhor olhar as suas palavras e o efeito dela no meio dos seus pares, você vai ver que você está ficando mais isolado, você está ficando sozinho. E ovelha fora do bando é comida de lobo. Eu acho que isso é muito importante. É bom que o senhor se aproxime dos seus companheiros, as pessoas que têm respeito pelo senhor, as pessoas que gostam do senhor. O senhor é realmente uma pessoa que se preocupa muito com os detalhes, mas é muito importante que o senhor ouça a voz da maioria. E, por fim, presidente, nesse debate que nós estamos fazendo, é importante que a gente aborde o transporte alternativo como um todo. Nós temos aqui um instrumento muito utilizado no norte de Minas, que são os táxis intermunicipal. Muitas vezes o ônibus só tem um horário. Ele sai da cidade de Capitão Enéas para Montes Claros, por exemplo, às 7 horas da manhã e retorna à tarde. Quer dizer, nesse intervalo, a pessoa que não tem um veículo para se locomover, ela tem que recorrer a quem? Às vezes é um táxi. Às vezes é uma pessoa que freta o seu veículo para trazer as pessoas para Montes Claros. Outro dia mesmo, eu estava no meu consultório à espera de um paciente que vinha da cidade de Varzelândia, e esse paciente não apareceu. Depois ele me falou que ele foi abordado pela fiscalização do DR e eles foram, o paciente, o acompanhante, obrigados a descer no meio da estrada, porque o DR não permitiu que essa pessoa, que esse proprietário desse veículo, trouxesse os pacientes para Montes Claros. Isso não é um nem dois, não. São milhares. A modernidade, o dia de hoje, com certeza, ele precisa desse transporte alternativo. O DR tem que fiscalizar é a condição dos veículos. É para saber se o veículo tem segurança, se ele está com pneu bom, se ele está com os documentos em dia, se ele está com seguro em dia. Isso é papel do DR, que é um departamento de fiscalização. O DR não tem que poder parar carro no meio do asfalto, no meio das estradas, e descer pessoas, descer passageiros, que venham a Montes Claros, não é para passear, não. É para poder fazer uma compra, é para poder ir ao médico, é para poder ir ao dentista, é para poder trazer estudante para estudar nas nossas universidades. E esse problema perdura por muitos anos e ninguém consegue colocar o dedo na ferida e ninguém consegue resolver. Então vamos votar o projeto em primeiro turno, viu, doutor Guilherme da Cunha? Em primeiro turno, e vamos promover uma ampla discussão. Essa discussão certamente vai ficar para o segundo semestre e nós vamos ver a questão dos Uber, que enriquece muito os proprietários dos Uber, mas as pessoas que têm o seu carro, que está trabalhando na rua, eles não ganham aquele dinheirão que o pessoal está falando, não. Ganha dinheirão é quem tem o poder, quem tem o dono, o aplicativo na mão, é quem tem o programa todo. Os motoristas, eles não estão se enriquecendo com o Uber, não. Então, nós temos que discutir a questão do Uber, discutir a questão dos Buser, discutir a questão do transporte intermunicipal, mesmo do transporte através dos ônibus regulamentados. Nós temos que discutir, são essas oportunidades
que o povo não vai abrir mão e que o povo precisa desses veículos, desse transporte alternativo, e a Assembleia não vai se furtar a essa discussão. Então, muito obrigado, presidente Agostinho Patrus. Vamos votar esse projeto em primeiro turno e nós vamos promover a maior discussão entre todas essas assembleias do nosso país. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Vamos passar agora a palavra para encaminhar a votação pelo prazo de 10 minutos ao deputado Bartô. Presidente, muito obrigado. Caros colegas, venho aqui hoje defender mais uma vez os princípios que me trouxeram até aqui. Hoje a gente vai tratar sobre liberdade de mercado. É uma questão tão cara para mim, pois ela reflete exatamente em melhores condições para aqueles que não têm condições, né? Eu digo muito que a realidade do nosso povo é sempre você ver pessoas que não conhecem o mar, pessoas que passam 5, 10 anos sem encontrar com seus pais, pois moram em cidades diferentes e o custo é muito alto para viajar, pessoas que querem sim desfrutar e conhecer outras cidades, mas são impedidas pelos custos que não deixam elas conseguirem chegar até lá. Então, para a gente, nosso meio de pessoas que têm condições de viajar, um aumento na passagem significa nada mais, nada menos do que um pouco da perda do valor ali que a gente vai gastar. Mas para outras pessoas significa o impedimento para que eles possam viajar, encontrar parentes, conhecer o mar, né? Quantas pessoas não querem conhecer o mar e que não conseguem justamente porque não têm condições? Então, um aumento no preço não significa um desconforto, e sim um impedimento. E empresas, quando fazem o serviço, dos quais agora podem fazer, pois o decreto ainda está em vigência, que é justamente isso, né? Você espera juntar consumidores para poder sair com o ônibus. Bem como já sabe se a passagem de volta juntou outros consumidores via internet e viabilizou que o ônibus voltasse. Isso é tecnologia, isso é avanço, isso é tornar mais barato a passagem que hoje nós temos. Exemplo disso, para Divinópolis, como foi feito no vídeo do nosso colega Cleitinho, de R$ 55,00 caiu para R$ 19,00. É aquilo que eu falo, para nós aqui, R$ 30,00 às vezes significa um prato de comida. Que é um desconveniente ali, simples, aumentou um custo. Mas para as pessoas que estão lá e precisam vir aqui, talvez, poder resolver problemas diários, isso significa que eles estão sendo impedidos de fazê-lo agora. Para Ipatinga, região Vale do Aço, a qual eu tive prazer novamente de estar lá esse final de semana, custa R$ 97,00 a passagem de ônibus para lá. Mas nesse tipo de transporte alternativo, do qual usa tecnologia, sai por R$ 50,00. E digo que ainda está caro, porque a gente não vê concorrência ainda neste modelo. Apenas uma empresa, a Buser, que está realmente tomando o mercado, né? Imagina quando a gente tiver 5 empresas igual a Buser. E é isso que eu clamo para as empresas de transporte convencional. Pois muitas delas ainda estão ali presas no modelo engessado, do qual a gente acostumou a vida inteira. E, claro, tem interesses delas, e, claro, faz a influência delas para poder manter esse modelo de negócio. Mas eu clamo a elas que percebam que o futuro ele está por vir, independente de quem queira ou não. Ele passa por cima das pessoas, ele passa por cima das vontades, ele passa por cima das empresas, simplesmente porque a demanda que vem é muito forte. Assim como aconteceu no caso Uber versus taxistas. A gente viu ali no começo, tenta-se impedir, tenta-se proibir. Esse é o primeiro passo de um governo, de um Estado, que se cresce e que quer ditar normas de mercado. Primeiro momento,
proibir. No segundo momento, que é o qual nós estamos hoje, no caso dos taxistas, é regular, criar empecilhos, criar custos, criar dificuldades para entrar novas empresas no mercado. E por isso a gente viu o mercado da Uber, por exemplo, começando a bombar, Uber para escola, Uber de lancha, Uber de helicóptero, Uber compartilhado, e vem várias outras empresas, né? 99, Cabify, entre várias outras que a gente viu, só que quando aparece a regulamentação, simplesmente o interesse por investir murcha. E é o ponto que nós estamos, onde tem poucas empresas ali, sob um regulamento já um pouco mais difícil para poder entrar. Que estamos, logo mais, tem o terceiro passo, porque é assim que funciona o Estado. Primeiro ele impede, depois ele regula e depois ele faz o subsídio. E é claramente isso que a gente vê agora no caso do Uber para ônibus. Agora a tentativa de impedi-lo que funcione. Pode ser que a gente dê um passo para trás, um passo para frente. Pode ser que com o tempo a gente consiga segurar um pouco. Mas a vontade do mercado há de ser respeitada e ela será imposta. E aí nós vamos ver mais para frente regulamentações, que é o que está acontecendo também hoje aqui nesta casa, com caros colegas aqui, com tanta boa vontade, com a boa intenção de pensar, não, vamos regulamentar, vamos fazer um projeto que vai ser bacana, vai ser interessante, que vai trazer mais segurança jurídica. Pois bem, eu acho que a maior segurança que a gente pode dar é não tocar no mercado. É deixar o mercado florescer, o mercado apresentar suas soluções. Pois só com um mercado forte, a gente tem a concorrência. E já estão cansados de ouvir aqui deste deputado que somente a concorrência é capaz de criar preços melhores e serviços melhores. Assim, presidente, eu hei de ter que mais uma vez voltar contra aqui, pedir para os meus colegas entenderem que estamos apenas atrasando o futuro, mas ele há de chegar. Assim como foi no caso de Uber versus táxi. Assim, presidente, fiz o meu trabalho ontem, frente às manifestações que tiveram aqui na casa, não estava a par que elas ocorreriam. Cheguei aqui normalmente para trabalhar, me deparei com elas e fui ouvir os anseios deles, os receios, os medos, que é justamente aquela aflição que causa a pessoas que estão no mercado e que inviabiliza outras pessoas de entrarem. Tentei acalmar o fogo lá, apagar o fogo da melhor maneira possível. Conseguimos entrar com uma emenda aqui no plenário que derrubou o projeto, junto com outro colega da casa. Também entramos com requerimento pedindo audiência, o qual já vai ser aprovado ainda amanhã, mas provavelmente tarde demais para poder ouvir quem está sendo afetado, ouvir quem está fazendo o serviço e também ouvir aqueles que precisam do serviço. Também entramos com um requerimento para pedir que o governo tome providências junto ao TSE, pois veio, a motivação veio de lá. Assim sendo, estamos lutando. Mas não sou eu, aqui desta tribuna, que vou fazer a diferença. E sim, uma população inteira. Costumo sempre dizer, eu sou só um de 77. Tem mais 53 deputados federais. Tem mais 3 senadores em Minas e um governador. E não serão 150 políticos que decidirão o rumo da nossa sociedade. Não serão 150 políticos que dirão o que é melhor e o que é pior para a sociedade. E sim, uma sociedade que se levanta e demonstra quais são seus interesses que farão eles ocorrer. Então eu conto aí, né, acredito que hoje é mais uma derrota para o livre mercado. O livre mercado que é para os pequenos, para aqueles que não têm condições. Mas eu acredito que também é um começo de luta.
E eu espero que a sociedade desempenhe o seu devido papel nisso, porque só depende dela. Obrigado, presidente. Obrigado, colegas. Muito obrigado, deputado Bartô. Passaremos agora a palavra ao deputado Cleitinho Azevedo, pelo prazo de 10 minutos, para encaminhar a votação. Deputado Cleitinho Azevedo. Senhor presidente, muito obrigado. Um bom dia aos deputados e deputadas aqui, né? Aos servidores dessa casa, à população que acompanha a gente. Algumas pessoas, alguns deputados achando que eu vim aqui para tacar fogo, né? Para poder acender mais o fogo, jamais. Quando eu entrei aqui na Assembleia, aqui, até alguns deputados já falaram isso comigo, a gente achou que você ia ser problema, que ia atacar todo mundo, e longe de mim querer ser problema aqui, pelo contrário. Eu me dou bem com todos os deputados aqui, de ideologia de esquerda, de direita, porque a minha intenção aqui é só ajudar os municípios e ajudar a cidade. Quando eu falo alguma coisa aqui, eu nunca na minha vida aqui, eu ofendi algum deputado aqui. E o mais importante, está por trás. Eu nunca fiz isso por trás, porque eu sou homem. Quando eu precisar te falar alguma coisa para algum deputado aqui, eu vou subir nessa tribuna aqui e vou falar. Então, eu aprendi nisso, que a base de tudo é o respeito e a democracia. E sobre essa situação, eu quero falar aqui pelo Guilherme da Cunha, que é um parlamentar que, para mim, é um dos, eu me espelho demais em você, Guilherme. Você não sabe o tanto que eu me espelho na sua postura, no jeito que você faz política, mas também do próprio Alencar da Silveira Júnior, pela experiência que tem, pelo como ele consegue articular com todos os deputados aqui. Por exemplo, eu tenho um projeto meu que tem 2 anos que está aqui, que é do livre mercado das placas, para que o consumidor possa escolher onde que ele quer comprar a placa. Se na minha cidade está mais caro, em Itaúna ele pode comprar essa placa, né? Ele vai lá em Itaúna e compra. Se fosse esse projeto do Alencar, já tinha votado. Por isso que eu, nesse ponto, eu admiro o Alencar pela essa articulação que tem dentro da Assembleia aqui, de conseguir fazer as coisas acontecer o mais rápido possível. Esse projeto meu tem 2 anos que está aqui, como o próprio projeto dos penduricalos, para acabar com os penduricalos do judiciário, essa quantidade de auxílio moradia, auxílio isso, tem 2 anos, eu não consigo votar esse projeto. Eu já tenho 200 projetos protocolados aqui dentro dessa casa, e até hoje eu aprovei só 2. Né? Então, isso eu admiro nele, pela essa articulação que tem, essa experiência que tem. Então, eu tiro aproveito aqui disso dele, de poder me dar melhor com os deputados aqui, para que política não faz sozinho, não tem jeito de fazer política sozinho, e com essa postura do Guilherme, sempre de austeridade, sempre de correr atrás, sempre de mostrar o que precisa ser feito. E falando sobre essa questão do projeto, por que eu pedi para encaminhar, que é importante a gente falar isso, que a gente parece que a gente está falando aqui só do buzzer, né? Mas a gente está falando aqui do transporte, né? Tem vários transportes alternativos, tem o pessoal da van que pode ficar aí, né? Que é pai de família, que é trabalhador. Então, assim, eu não sei quantas pessoas me mandaram mensagem, Cleitinho, pelo amor de Deus, não deixe esse projeto ser aprovado. Esse projeto aprovado aí vai deixar várias famílias desempregadas, né? Transporte então, assim, o que eu quero chamar a atenção da gente aqui é a gente ter essa sensibilidade. Talvez a gente ache um equilíbrio aqui, não coloque esse projeto para votar agora, já que já tem um projeto do Cristiano da Silveira que vai contemplar. Por que não a gente espera esse projeto, então, e resolva o problema? Porque o pequeno vai ser prejudicado com isso tudo. O pequeno, novamente, vai ser prejudicado. E eu acho que a classe que está aqui política, que fala que defende a classe trabalhadora, defende os pequenos, deveria se manifestar aqui e ficar do lado dos pequenos. Claro que a gente tem que defender todos, gente, tanto o grande quanto o pequeno, mas a gente tem que dar atenção para o pequeno. O pequeno é que sofre. A gente representa todos, sim, mas a gente representa também os pequenos. Então, assim, a gente precisa achar um equilíbrio aqui. Isso vai prejudicar milhares de pessoas. Eu já vou te dar uma parte, Arnaldo. Sabe, mas eu queria aqui só mostrar para vocês o que é o livre mercado. E a gente tem que pensar sempre o seguinte, a gente tem que defender, né, o empreendedor, o trabalhador, mas o consumidor final, que é o mais importante. Então, vou deixar uma reflexão para vocês aqui, o que é o livre mercado hoje, e chegou para ficar. E a gente tem que respeitar. Né? Aqui, ó, um buzzer desse aqui, de Belo Horizonte, se fosse uma iniciativa, no caso, né, os que tem aqui, em Belo Horizonte, sairia por R$119. Um transporte alternativo de Belo Horizonte para Governador Valadares, R$49. Fosse um transporte aqui, ó. Ipatinga, vou dar outro exemplo para vocês. Transporte alternativo, R$49. O normal, R$89. Transporte alternativo de Uberlândia para Belo Horizonte. Transporte alternativo, R$89. O normal, R$161. Juiz de Fora, transporte alternativo, R$59. Se fosse o normal, R$98. Gente, lembrando aqui, tudo para capital, tá? Capital para essas cidades que eu estou falando. Agora, olha, Poços de Caldas para Belo Horizonte. Transporte alternativo, R$59.
O normal, 176. Então, assim, pera, a gente não está aqui para defender o consumidor final? Então, um projeto desse aqui para suspender o decreto que o governo fez no início do ano, não vai só prejudicar o trabalhador, o dono do buzzer, não. Vai prejudicar o consumidor final, que é o mais importante. Então, a gente precisa pensar sobre isso, gente. Sabe, a gente está em 2021. A gente não está há 100 anos atrás, não. O mundo mudou. E a gente tem que adequar como o mundo mudou também. Então, eu peço a sensibilidade aqui de todos os deputados aqui para a gente achar um equilíbrio aqui e não fazer isso. Não aprovar esse projeto, até porque parece que está no primeiro turno, tem que voltar para o segundo turno. Já que já tem esse projeto, Cristiano da Silveira, que até eu escutei a fala do Guilherme, já existia esse projeto do Guilherme, né? Esse projeto do Guilherme já estava na casa, e como eu tenho vários projetos também que ficam aqui 2 anos, né? Em vez da gente dividir, que tal se a gente se unir agora, né? E resolver esse problema? Poder ajudar o consumidor final, poder ajudar todo empreendedor também, todo empresário, porque o empresário também, a gente tem que parar de tratar empresário como bandido, empresário também é pessoas que trabalham, que geram emprego. Então, é isso que a gente tem que fazer, sabe? É olhar para o consumidor final, olhar para o trabalhador, olhar para o empresário, que todos saiam ganhando. Mas quem vai ganhar no final com isso é o consumidor final. Arnaldo, você quer uma parte? Vai querer a parte, não? Então, eu queria só, né, subir aqui para poder tentar sensibilizar os deputados, caso ainda o projeto ainda venha para ser votado ainda, né, que os deputados votem contra aí, sabe? Então, deixa esse projeto, já que vai colocar ele, né, rápido, né, eu acredito que até falou até em agosto, então, que coloque esse projeto em agosto para que seja beneficiar o trabalhador. O pessoal da Havan, sabe, o pessoal da Havan tem muita gente, vamos lembrar aqui, a pandemia, um dos setores que foram mais prejudicados foi o pessoal da Havan, que trabalha com Havan, que ficou um tempo aí sem trabalhar. Se voltar um projeto desse, vai prejudicar esse pessoal vai ficar desempregado, entendeu? Então, vamos olhar com carinho a situação, não vim aqui para brigar, não vim aqui para tacar pedra, para apontar o dedo, pelo contrário, eu vim aqui para poder achar esse equilíbrio e a gente poder dialogar aqui e fazer o melhor que seja para o trabalhador e para o consumidor final, porque eu acho que o consumidor final quer escolher, ele que tem o direito de escolher o que, que ele acha que tem que ir. Então, peço, por gentileza, né, a todos os deputados que possam votar contra esse projeto. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cleitinho. Passamos agora a palavra ao deputado Bosco, que terá o prazo de 10 minutos para encaminhar a votação. Com a palavra, deputado Bosco. Caro deputado presidente Agostinho Patrus, através do qual cumprimento todos os membros da mesa diretora da nossa Assembleia Legislativa, caros deputados e deputadas, público que nos assistem através da TV Assembleia. Senhor presidente, caros deputados e deputadas, eu não poderia, de forma alguma, deixar de aqui fazer um encaminhamento com relação ao PRE 109/2021, de autoria do nosso colega deputado Alencar da Silveira, deputado este que temos total respeito e admiração. Projeto este que visa sustar o decreto 28.141, decreto este que visa regulamentar a questão do transporte de fretamento. E quero aqui, de uma forma clara, objetiva e transparente, dizer a todos os parlamentares, a todos os deputados e deputadas dessa casa, que nós precisamos de ter, neste momento, uma atenção redobrada com relação a essa matéria. Não por ser contra ou favor a A ou B, mas é porque nós estamos tratando aqui de um decreto que foi publicado este ano e que veio para regulamentar um transporte essencial, importante no nosso Estado, principalmente, deputado Cleitinho, no interior de Minas Gerais. Nós que somos deputados,
do interior, nós sabemos como que é a luta dos prestadores de serviço, principalmente daqueles que transportam os trabalhadores rurais para a zona rural, que saem das cidades normalmente 4 horas da manhã e retornam ao final do dia por volta das 19h, 20h. Prestadores de serviço essenciais, sim, porque este é um tipo de serviço que nenhuma empresa grande tem interesse de prestar. Porque, caros senhores deputados e deputadas, o trabalhador rural que desloca das suas casas, das suas cidades, para ir para a zona rural, ele vai para o meio do mato, ele vai para o meio das lavouras. Então, a gente sabe que este é um transporte diferenciado. E até em virtude do custo para os produtores rurais. E nós sabemos que este decreto, ele vem regulamentar esse tipo de prestação de serviço que até então era visto como clandestinos. Então, eu venho a essa tribuna para aqui conclamar todos os deputados e deputadas, para que nós possamos refletir melhor sobre essa matéria. Quem sabe, caro deputado Alencar de Silveira, promover um amplo debate, porque eu acredito que este decreto pode ser aprimorado, como foi aprimorado. Este decreto, inicialmente, ele previa que os ônibus para esse tipo de fretamento não poderia ter idade superior a 15 anos. E a classe se uniu, nos reivindicou, e nós reivindicamos ao governo, e, em seguida, foi editado um novo decreto, que é o decreto 48.197, tirando o limite da idade desses ônibus, mas condicionando as condições de segurança e inspeção pelo DR. Então, eu venho a essa tribuna para me colocar à disposição desta casa e, sobretudo, da classe dos prestadores de serviço do transporte de passageiros, para que nós possamos buscar uma solução de vez, que possa trazer segurança, que possa garantir a oportunidade aos pequenos que estão lá no interior, que estão lá em Araxá, que estão lá em Campos Altos, que estão lá em Perdizes, que estão lá em São Gotardo, que estão em todos os municípios dessa grande Minas Gerais, e que são eles que estão lá prestando esse serviço, faça chuva ou faça sol. E esses prestadores de serviço não podem ficarem prejudicados, sob pena de termos um grande prejuízo de desemprego e também na garantia da produção do agronegócio. Então, faço aqui desta oportunidade uma defesa aos prestadores de serviço, em especial aos transportadores de trabalhadores rurais, que hoje, até agora, têm uma segurança, têm um amparo legal sobre esse decreto 48.121. Acredito, sim, que algo precisa ser feito a mais, ok, mas nós precisamos, então, ampliar o debate dentro dessa casa, com os parlamentares, com os prestadores de serviço, com aqueles que já venceram licitações e editais com relação a transporte coletivo, através de concessões, quer seja a nível municipal, estadual, com todo respeito a essa classe, porque nós sabemos que eles também têm a sua importância, mas nós não podemos, de forma alguma,
desamparar os pequenos. Então, nós temos que ter muito cuidado, porque senão nós vamos causar aqui, na votação desta proposta, uma lacuna e vamos ficar aí, num lapso temporal, sem segurança jurídica para o licenciamento e credenciamento de prestadores desses serviços essenciais. Então, por isso, eu quero aqui dar essa contribuição, essa colaboração e, mais uma vez, me colocar à disposição para que nós possamos promover este amplo debate. Sabemos que este decreto, ele não afeta de forma alguma aqueles que já detêm concessões de serviços públicos, repito, quer seja de ordem municipal, estadual. Ele não causa prejuízo, não causa. Pelo contrário, ele traz segurança jurídica aos pequenos e imprescindíveis prestadores de serviços com esse transporte dos trabalhadores rurais. E digo mais, Cleitinho, e cito um exemplo aqui da minha cidade, da minha região. Nós temos lá em Campos Alto, né, o segundo maior santuário de Nossa Senhora da Aparecida, que fica a 100 quilômetros de Araxá. Nós não temos linha de ônibus homologada pelo DR, ou por qualquer segmento que seja, que faça o trajeto de Araxá-Campos Altos. Pequeno trajeto. E são os pequenos prestadores de serviço é que prestam esse serviço para essas pequenas viagens. Então, portanto, fica aí essa nossa colocação e essa sugestão, né, que nós possamos debruçar mais, discutir mais sobre essa matéria tão importante e relevante. Não sou favorável à derrubada do decreto 48.121, porque isso representa um retrocesso. Respeito o Tribunal de Contas do Estado, respeito a proposição do deputado Alencar da Silveira, mas retrocesso não. Vamos estudar com responsabilidade e vamos criar lei que possa solucionar as questões inerentes dos trabalhadores de Minas Gerais. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Bosco. Com a palavra, deputado Coronel Sandro. Senhor presidente, senhores deputados, hoje eu ouvi atentamente todos aqueles que se manifestaram sobre o projeto de resolução 109 de 2021, cujo objetivo é tirar do ordenamento jurídico de Minas Gerais o decreto número 48.121 de 3 de janeiro de 2021. E é muito interessante que, quando a nossa sociedade apresenta soluções novas para velhos problemas, há uma reação muito grande daqueles que já estão estabelecidos, usufruindo, legitimamente, claro, dos benefícios que essa situação proporciona. Eu vou citar um exemplo aqui em relação ao que aconteceu na virada do século XIX para o século XX, em que os primeiros automóveis começaram a circular pelas ruas das grandes cidades. E eles circulavam ao lado de carroças, charretes, carruagens, porque muitos duvidavam que aquele novo meio de transporte, movido a um combustível fóssil, mecânico, pudesse substituir a segurança proporcionada por uma carruagem puxada por animais. Bom, o resultado disso todos já sabem, não se vê mais charretes, carruagens e carroças fazendo transporte de pessoas pelas ruas.
E assim é com o nosso modelo de permissão, concessão ou autorização para que o transporte coletivo, seja dentro das cidades, seja entre municípios ou entre estados, funciona. Muitas das normas que regulam esse setor efetivamente estão defasadas. São normas lá do início que contemplava os pioneiros e que, desde então, há uma resistência e um lobby muito grande para impedir que esse setor faça uma expansão razoável e lógica em decorrência do avanço da tecnologia, que pode proporcionar, e nesse caso está proporcionando, mais eficiência, preços mais baixos, como aqui já foi muito bem citado, e, acima de tudo, permitindo que inúmeros empreendedores possam oferecer um serviço que é, sim, de muita qualidade e de baixo custo. Ouvi atentamente aqueles que se manifestaram a favor e aqueles que se manifestaram contra a aprovação do projeto de resolução. E nós temos uma responsabilidade muito grande nisso, porque em tudo o que foi falado aqui de vantagens com a manutenção do decreto, ainda soma-se a isso a questão das 48 mil famílias empregadas, os mais de 400 milhões que esse setor movimenta na economia. Ora, nós não podemos deixar essas pessoas desamparadas. E mesmo porque essa casa parece que já entendeu e já há um consenso de que devemos abordar esse assunto em um projeto de lei que, salvo engano, já está até protocolado, e também incluindo outros setores que fazem esse transporte de fretamento, como muito bem foi citado aqui, em relação a táxis de um município para outro, transporte rural, transporte escolar, enfim. Só que, se nós aprovarmos esse projeto de resolução, nós vamos deixar um espaço aberto até a aprovação do projeto, que também pode não ser aprovado, e eu não acho justo que se faça isso com essas famílias. Então fica a minha sugestão que, em primeiro turno, nós vamos apreciar, já estamos apreciando e vamos votar daqui a pouco, mas que o segundo turno desse projeto de resolução só aconteça depois que a Casa aprovar o projeto de lei. Aí, sim, nós cumpriremos com essas famílias, cumpriremos com o setor que faz esse transporte, é a nossa obrigação de legislar e proteger esses mineiros. Do jeito que está, tão somente votar para tirar do ordenamento jurídico o decreto, sem que essa categoria, com seus 8 mil ônibus, 48 mil empregos, quase 500 milhões de reais na economia, estejam amparados e possam operar, eu não concordo. Acho que seria uma temeridade essa casa aprovar o projeto de resolução 109, ora pautado. Então, por isso, eu deixo aqui um apelo a todos os deputados dessa casa, que reflitam, porque não haverá prejuízos, porque nós já entendemos que eles têm que operar até da forma como está no decreto. Ora, então, vamos manter o decreto, não sei qual o resultado vai ser em primeiro turno, mas eu espero que ele seja rejeitado, esse projeto de resolução, para que a gente possa, sim, discutir, analisar com calma, mas não com muito tempo, porque nessa casa aqui nós já aprovamos projeto em tempo recorde. E esse eu acho que não há muita questão a ser analisada, não. Tem aí um problema colocado, nós temos a solução.
basta que se tramite dentro dos prazos legais estabelecidos pelo regimento. Então, para encerrar, reitero a minha posição contrária ao projeto de resolução 109, porque não acho que é adequado nem justo com todas essas famílias que ficarão sem recursos para a subsistência pelo período que estiver tramitando aqui o tal projeto de lei que vai apreciar esse tema. E conclamo, meus amigos deputados, que também rejeitem esse projeto de resolução. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Coronel Sandro. Com a palavra, deputado Bruno Engler, por 10 minutos. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Bom dia a todos aqueles que nos acompanham. Senhor presidente, de maneira muito breve, quero aqui me posicionar de forma contrária ao projeto de resolução que nós vamos votar. E o faço por critérios técnicos e também por entender que é um projeto que não é benéfico para o nosso estado de Minas Gerais. Na parte técnica, no meu entender, fica claro que o governador, ao emitir o decreto que o projeto propõe sustar, ele não exacerbou o seu poder regulamentar. Ele simplesmente trocou um decreto antigo por um decreto novo, sem ir contra o que está disposto em lei. Então, não consigo enxergar o vício que o autor enxergou quando propôs esse projeto de resolução. O autor veio aqui e levantou algumas questões importantes, como, por exemplo, a ausência de gratuidade nos buses, aplicativos de transporte, diferente daqueles que são concessionários. Mas eu acredito que a solução para isso não é um decreto impedindo o funcionamento do serviço como um todo, não é um projeto impedindo o funcionamento do serviço como um todo, mas uma regulamentação, seja via projeto de lei ou como encontrarmos uma solução legislativa, para que venha obrigar, se for o caso, o cumprimento das gratuidades, como é feito hoje com os ônibus concessionários. De qualquer forma, acho que não justifica a necessidade de fazermos esse projeto de resolução, que, no meu entender, é muito prejudicial ao Estado de Minas Gerais. E uma solução aqui proposta pelo autor é que ele, juntamente com outros parlamentares, apresentaram um projeto de lei para regulamentar o setor. Mas e neste tempo, entre a queda do decreto e a aprovação do projeto de lei, como é que fica? Não seria mais prudente que nós fizéssemos um projeto de lei e, ao final deste projeto de lei, ele viesse a revogar o decreto ou ele alterasse o entendimento do decreto, uma vez que a lei ela se sobrepõe automaticamente ao decreto? É uma norma mais forte do que um decreto do governador? Eu acredito que seria mais prudente, seria mais razoável e daria uma segurança jurídica maior ao setor do que revogarmos o decreto, o que vai gerar um ambiente de insegurança jurídica, o que vai gerar um prejuízo enorme para o nosso Estado, para, depois desse tempo de problema, virmos com uma solução, que é o projeto de lei. Mas, para além da questão técnica, eu quero me ater aqui a uma análise política, se esse projeto é bom ou não para Minas Gerais. E, no meu entender, não é, porque eu não acredito que seja do interesse dos mineiros deixar milhares de pais de famílias que trabalham com fretamento desempregados. Eu não acredito que seja do interesse dos mineiros encarecer o preço do transporte para o cidadão. Nós estamos vivendo um período de calamidade pública, um período de crise. O pessoal que depende do trabalho informal está vivendo um desemprego histórico devido às medidas de restrição impostas por governadores e prefeitos. O emprego formal tem sido mantido, mas mesmo assim, em diversos setores, a gente observa a dificuldade dos trabalhadores de se manterem empregados, de garantirem o sustento para sua casa, e muitas vezes essas pessoas precisam se deslocar em busca de um novo emprego, para ver um familiar, para ajudar alguém que está em necessidade, e aí nós vamos retirar dessas pessoas, nesse momento de gravidade, uma alternativa de transporte mais barata e pior.
aumentar o número de desempregados, porque vamos tirar o emprego de milhares de mineiros. Eu não consigo entender como isso ajuda o interesse do nosso Estado e é positivo para o Estado de Minas Gerais. Assim sendo, senhor presidente, eu faço apelo aos colegas que, para além da questão técnica, que, no meu entender, não há a menor necessidade desse projeto de resolução, pensem no bem-estar de Minas Gerais, pensem nos empregos que a aprovação desse projeto de resolução pode custar, no prejuízo que isso pode gerar à economia e, para além daqueles que trabalham na área, no prejuízo que isso pode gerar para o cidadão comum, que quer viajar, quer buscar uma passagem mais barata e vai ter uma opção, muitas vezes mais barata, retirada por um ato normativo dessa casa. Nós temos que fazer aqui o que interessa ao povo que nos elegeu, ao povo de Minas Gerais, e, no meu entender, não é o caso de aprovarmos esse projeto. Por isso, eu encaminho, senhor presidente, para que possamos votar não, rejeitar o projeto de resolução e, assim, permitir que o pessoal do fretamento continue com a liberdade de trabalhar e o povo mineiro tenha a liberdade de escolher qual serviço usar, porque quanto maior o número de opções, quanto maior a concorrência, a tendência é que a qualidade melhore e o preço caia. Isso é benefício para o consumidor, para o povo mineiro, e eu acredito que é o interesse de todos nessa casa. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Bruno Engler. Com a palavra, deputado Arnaldo Silva, por 10 minutos. Senhor presidente, caros e nobres colegas deputados e deputadas, eu também vou ser breve, até porque os deputados que me antecederam muito bem posicionaram sobre a matéria, mas eu queria também aqui dar uma pequena contribuição, senhor presidente, no encaminhamento desta votação. Antes disso, eu quero cumprimentar e parabenizar o deputado Cleitin por toda a sua atuação, pelo seu trabalho aqui na Assembleia de Minas e também pelo seu posicionamento em relação a esse projeto especificamente que nós estamos debatendo. Da mesma forma, o deputado Bruno Engler, que muito bem expôs aqui questões tanto de natureza técnica quanto de natureza política em relação à análise desse projeto. Eu queria externar hoje aqui, primeiro, sou favorável à livre concorrência, a uma questão de um mercado cada vez mais competitivo, que a gente possa aqui na Assembleia sempre buscar alternativas de melhor prestação de serviço público, que a gente possa criar alternativas de dar mais acesso aos serviços públicos. E, ao meu entender, essa matéria aqui, ela tem algumas questões que têm que ser separadas. Algumas questões que necessitam aí de segurança jurídica, de uma análise técnica. A questão do buser é uma coisa, a questão do transporte, principalmente da zona rural, das vans, dos trabalhadores que nós temos nos pequenos municípios, nós temos que distinguir isso aqui numa análise mais detalhada. E eu queria aproveitar a presença do deputado Alencar da Silveira, deputado experiente, que tem contribuído tanto aqui na Assembleia, e fazer uma sugestão que eu acho que contempla o que nós estamos debatendo aqui. Regimentalmente, é possível a retirada desse projeto pelo autor para que a gente aguarde a discussão num projeto de lei dessas situações específicas que nós estamos tratando aqui. Não seria compatível, o deputado Bruno Engler muito bem colocou aqui, que a gente tenha esse intervalo. A gente susta esse decreto agora de forma generalizada, prejudica muitos trabalhadores do transporte alternativo, do fretamento, daqueles que estão fazendo um trabalho na zona rural, principalmente, nos pequenos municípios. E nós vamos aguardar a votação de um projeto que eu tenho certeza que já está em encaminhamento e sendo debatido nessa casa. Então, por sugestão, por respeito, inclusive, à Vossa Excelência, deputado Alencar, eu tenho absoluta certeza da enorme contribuição que foi, inclusive, o objetivo, o intuito deste projeto de resolução, mas eu acho que seria de melhor atenção ao povo mineiro que a gente possa se debruçar um pouco mais nas vias do projeto de lei que já está tramitando, para que a gente possa contemplar todas essas situações sem aqui desprezar a necessidade da segurança jurídica,
da atenção a questões de segurança no transporte, a questão daqueles beneficiários que, por lei, têm a sua gratuidade, todas essas situações. Mas se a gente faz isso no âmbito de um diálogo maior no projeto de lei, a gente evita esse desgaste em relação a essa sustação do decreto que até agora vigora. Então, faça esse encaminhamento, não no sentido de voto, mas no sentido de um pedido à Vossa Excelência, como autor, como um deputado que sempre tem se posicionado aqui no interesse do povo mineiro, para que a gente possa deixar para um segundo plano a sustação e discutir no âmbito do projeto de lei a regulamentação necessária para o transporte de fretamento do Estado de Minas Gerais. Para concluir, embora um tema um pouco afastado desse projeto em si, mas que tem total relação com a questão da mobilidade urbana, do transporte, ontem circulou um vídeo nas redes sociais que, do meu ponto de vista, merece todo o repúdio e, da minha parte aqui, no exercício do mandato parlamentar, fazer aqui a defesa da amplitude e da necessidade de atenção à questão do ciclismo em Minas Gerais. Ontem circulou um vídeo nas redes sociais, deputado Cleitinho, de um humorista, que eu me recuso até a citar o nome, onde ele, numa piada muito de mau gosto, incita a possibilidade do atropelamento através dos ônibus urbanos do ciclismo. Isso é inadmissível, inadmissível. O ciclismo merece a nossa atenção, o nosso respeito, o nosso cuidado com a segurança do ciclismo em todo o Estado, e nós não podemos permitir que situações como essa venham aí circular nas redes sociais. Eu manifesto e registro aqui o meu total repúdio a esse tipo de manifestação totalmente indevida e desrespeitosa com aqueles que praticam e atuam de uma forma saudável, ecologicamente correta, que é mais um modal que nós temos para a mobilidade urbana, que é o ciclismo. São essas as minhas considerações. Muito obrigado, senhor presidente. Faço esse encaminhamento e esse apelo ao deputado Alencar da Silveira. Muito obrigado. Está ótimo, senhor presidente. Senhor deputado Alencar da Silveira. Eu gostaria de comunicar ao deputado Arnaldo, ao deputado Cleitinho, ao deputado Wendley, que já está suspenso o projeto, o decreto. Eu acho que essa casa não entendeu até então. O Ministério, o Tribunal de Contas já suspendeu o decreto. O decreto já está suspenso. Já está suspenso. Ele coloca lá uma multa para qualquer autorização hoje. Esse projeto aqui, do deputado Alencar da Silveira, está abrindo um canal de discussão, aonde nós vamos ter a condição de falar para o Ministério Público, para o Tribunal de Contas, dar um prazo para a gente, porque a Assembleia vai fazer uma lei. Porque se for no ferro e fogo, o governador do Estado de Minas Gerais tem que cumprir a determinação. Se eu tiro esse projeto aqui agora, na mesma hora, o senhor Fernando é secretário e o governador Zema dizendo, para tudo, porque não tem lei, não volta anterior. Então é isso que todo mundo tem que entender. Quando a gente aprova em primeiro turno e abre um canal de discussão, o próprio Tribunal de Contas vai ser o seguinte, a Assembleia está tomando providências. Nós estamos abrindo uma negociação. Mas se vocês acharem melhor, eu posso retirar também. Aí sim, nós vamos parar todo o transporte em Minas Gerais. Nós paramos todo o transporte em Minas Gerais na mesma hora, porque faltou ainda um parecer para saber se volta ao interior. Então a necessidade é essa. E é isso que nós temos que explicar. Eu gostaria que a assessoria da casa explicasse. Por isso, a pressa do presidente Agostinho, a pressa da secretaria, da comissão de transporte,
a pressa para a gente votar. Nós estamos votando um projeto, nós estamos abrindo um canal de discussão. O próprio Tribunal de Contas vai entender o seguinte: a Assembleia está tomando providências e, nesse período, nós vamos sentar e vamos discutir. Ficou claro? Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Com a palavra, para encaminhar, deputado delegado Eli Grilo. Senhor presidente, caros colegas deputados, as pessoas que nos acompanham pela TV Assembleia, pelas redes sociais, é uma matéria muito preocupante. Tem uma discussão de pontos realmente jurídica impedido. Primeiro, não discutiu a questão do passe livre que os ônibus têm. Ou seja, as pessoas que têm aí mais de 60 anos, 65, não podem usar esse tipo de transporte, porque eles alegam que é da iniciativa privada. Então, esse é um ponto que precisa ser discutido. Acho também que o presidente dessa casa, que tem sido importunado no seu pensamento, na sua maneira de comportar em relação a alguns projetos, e esse é um deles, deve ser mais respeitado. O deputado Agostinho Patrus tem feito um grande trabalho na Assembleia, às vezes contrariando aqueles que gostam de prestigiar as pessoas mais abastadas, defender empresários, mas o deputado Agostinho Patrus tem colocado de uma forma muito tranquila, muito respeitável a todos nós colegas, e acho chato quando alguém, nossos colegas mesmo, começam a fazer vídeos de forma agressiva à pessoa da nossa direção da casa que tem procurado trabalhar. Demonstrou uma grande liderança agora nessa questão do acordo da e eu tenho certeza que vai de tudo o deputado Alencar acabou de dizer, vai discutir com o Tribunal de Contas, ganhar um prazo para que o projeto de lei possa ser amplamente discutido. Eu sou inteiramente contrário a extinguir todos esses trabalhadores que estão aí, pequenos trabalhadores, vans, ônibus, micro-ônibus. Eu acho que eles têm que continuar ceder o passe gratuito, tudo isso. E isso não foi discutido pela liderança. Eu acho que isso é uma coisa que precisa ser urgentemente restabelecido. Hoje, da forma que está, eu não tenho condição, confesso, de votar favorável e deixar tantas pessoas em dificuldade. Mas eu confio no presidente, confio no deputado Alencar Silveira, que são pessoas que têm demonstrado liderança e demonstrado um grande trabalho a esse Estado através dos seus mandatos de longos e longos anos. Caso não fosse não estariam agora pelo deputado Alencar. E eu só tenho uma pessoa para nos ajudar nesse sentido, que é o deputado Agostinho Patrus. Devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado, deputado delegado Eli Grilo. Vamos, então, à votação do projeto de resolução 109 de 2001, visto que não há nenhum orador mais inscrito em votação o projeto, salvo emendas. Solicito às deputadas, deputados, à secretária-geral da mesa que comunique aos deputados que iniciaremos as votações e que possamos agora votar e iniciar as votações do dia. Trata-se de projeto de resolução número 109 de 2021, do deputado Alencar da Silveira Júnior.
cabe à presidência informar ao plenário que o decreto que trata este projeto de resolução do deputado Alencar da Silveira Júnior não mais surte os seus efeitos, de acordo com decisão tomada pelo Tribunal de Contas do Estado. O que faz a Assembleia aqui hoje é simplesmente demonstrar que essas questões devem ser votadas no Parlamento e não definidas da cabeça de alguns técnicos que se entendem superiores ao poder da população para definir aquilo que deve ser colocado em prática ou não. Portanto, a Assembleia demonstra aqui a sua autonomia, porque demonstra que não é dentro de gabinetes, com assessores, muitas vezes escolhidos em outros estados, que não conhecem a realidade dos mineiros, que vão tomar e deixar, começar a legislar ao contrário que deve fazer esta Assembleia Legislativa. A partir de amanhã, começa a tramitar projeto nesta Casa que vai resolver definitivamente essa questão. Não é possível que dois ou três novinhos que se entendem, entendedores de Minas, venham nesta Casa trazer posições que são ilegais. Quem disse isso não é o presidente da Assembleia. Quem defende e que disse isso é o Tribunal de Contas. Portanto, o decreto é ilegal. Quem defende o decreto defende a ilegalidade. São as palavras do Tribunal de Contas. E a Assembleia vai cumprir o seu dever de votar aqui a queda desse decreto. Se não o fizer, o decreto continua a não existir. O decreto já não existe. Não vamos usar pequenos, não vamos usar aqueles que defendem os grandes, que são patrocinados pelos maiores empresários desse Estado, vir aqui nessa Assembleia com carinha de bom moço, como se fosse membro do PCO, do Partido da Causa Operária, para defender pequeno. Nós sabemos de onde vêm os financiamentos que elegeram esses deputados. Nós sabemos de onde vêm os financiamentos que partiram ao governo do Estado. Portanto, a Assembleia vai continuar com a sua autonomia. Não vai permitir que novinho venha aqui ditar regra. Em votação, o projeto de resolução número 109 de 2001. Salvo emendas. Em votação. Nesse momento, os deputados estão votando um projeto de resolução de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. O que aconteceu é que, há alguns dias, o Tribunal de Contas do Estado já havia suspendido o decreto do governador e provocado a LMG para se posicionar sobre um decreto de Romeu Zema que traz novas regras para transporte por ônibus fretado em Minas Gerais, inclusive por aplicativo. Então, esse decreto disciplina a autorização para prestação de serviço de transporte de passageiro não aberto ao público, caracterizado como fretamento contínuo ou eventual. O principal questionamento de quem defende o fim do decreto é sobre o chamado circuito fechado, transporte dos passageiros, dos mesmos passageiros na ida e na volta, que é desconsiderada no documento. A presidência vai receber a segunda chamada de votação. Em votação. Quero. Sim. Então, continuando, o principal questionamento de quem defende o fim do decreto do governador é sobre o chamado circuito fechado, transporte dos mesmos passageiros na ida e na volta, e que é desconsiderada no decreto. Sem essa característica, dizem os defensores do fim do decreto, os fretamentos se tornariam uma modalidade de transporte que compete com as empresas de transporte coletivo.
Votaram sim, 38, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 16, senhoras e senhores deputados. Não houve voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emendas. Em votação, as emendas números 1 e 2, comparecer pela rejeição. Em votação, os deputados que rejeitam a emenda devem votar não. Os deputados que são favoráveis à emenda devem votar sim. Em votação, as emendas. O parecer do relator é pela rejeição das emendas. Nesse momento, os parlamentares estão votando duas emendas a esse projeto de resolução que tramita em primeiro turno do deputado Alencar da Silveira Júnior. Uma emenda do deputado Guilherme da Cunha, outra do deputado Bartô. A emenda 1 de Guilherme da Cunha dá prazo hábil de 60 dias para o executivo ser informado da suspensão do decreto e para se adequar para a fiscalização. Já a emenda 2 do deputado Bartô suprime um artigo porque considera que o projeto é inconstitucional, pois invade a seara do Executivo. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Então, nesse momento, os parlamentares votam em segunda chamada de votação emendas ao projeto do deputado Alencar da Silveira Júnior, um projeto de resolução que tramita em primeiro turno, que trata de uma provocação do Tribunal de Contas do Estado à Assembleia. O TCE suspendeu um decreto do governador que trata dos ônibus fretados em Minas Gerais e a Assembleia, então, portanto, precisa legislar sobre esse assunto. O deputado Agostinho Patrus, presidente da Assembleia, informou há pouco que esse é um motivo para se dar início a uma discussão sobre esse tema do fretamento de ônibus em Minas Gerais. Votaram sim, 8, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 43, senhoras e senhores deputados. Portanto, estão rejeitadas as emendas números 1 e 2. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 4.334, de 2017, do deputado Bosco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vazante o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresentou. A Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Encaminhada ao emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Administração Pública, que opina pela rejeição da emenda número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, projeto, salvo emendas. Em votação. Nesse momento, os deputados votam um projeto de lei do deputado Bosco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vazante o imóvel com área de 1.115 metros quadrados, situado na rua Pereira Guimarães, em Vazante, para o funcionamento de um conservatório municipal de música. Segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 61 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem brancos. Tanto está aprovado o projeto. Salvo emenda. Em votação a emenda número 1, comparecer pela emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 58, senhoras e senhores deputados. Votou não um deputado, portanto está aprovada a emenda número 1. Em votação, a emenda número 2, comparecer pela rejeição. Em votação. Nesse momento, os parlamentares votam emendas ao projeto do deputado Bosco, que foi aprovado agora há pouco, projeto que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vazante o imóvel que especifica. Esse imóvel é com área de 1.115 metros quadrados, na rua Pereira Guimarães, seria para o funcionamento do Conservatório Musical da cidade. Foram apresentadas duas emendas que agora estão sendo votadas separadamente. Uma emenda trata da técnica legislativa e a segunda emenda também traz outras mudanças também de ordem formal. A emenda. Vamos à segunda chamada de votação. Em votação. A presidência informa que a emenda tem parecer pela rejeição. Portanto, os deputadas e deputados que votarem não votam com o relator que fez a emenda, que no seu parecer deu pela rejeição. Portanto, quem vota com o relator vota não. Quem vota a favor da emenda vota sim. O parecer é pela rejeição. Retificar voto, deputado Sávio, não para sim na emenda número 1. Votaram sim 12 deputados, votaram não 48 senhoras e senhores deputados, portanto está rejeitada a emenda.
Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1389 de 2015 da deputada Ione Pinheiro, que autoriza o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Passatempo o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Nesse momento, está sendo votado o projeto número 1389 de 2015 da deputada Ione Pinheiro, que tramita em primeiro turno. Esse projeto autoriza o Poder Executivo a reverter ao município de Passatempo o imóvel que especifica. Esse imóvel tem 10 mil metros quadrados e fica no local denominado Pasto do Açude, no município de Passatempo. Em 1971, o município foi autorizado a doar ao Estado esse imóvel. A motivação da doação era de que o DER edificasse acampamento às margens da estrada em construção e que o imóvel seria revertido ao município na hipótese da ausência de cumprimento dessa finalidade. Segundo a autora, o município de Passatempo, novamente de posse do imóvel, poderá ampliar a oportunidade de emprego, renda e educação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 61 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 191 de 2019, deputado Marquinhos Lemos, que dispõe sobre a desafetação de bem público que autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Guiricema. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Agora na pauta, a votação do projeto de lei número 191 de 2019, do deputado Marquinhos Lemos, votação também em primeiro turno. Esse projeto dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Guiricema. Trata-se de trecho da rodovia MG447 que corta a cidade e integrará o perímetro urbano do município e se destinará à implantação de vias urbanas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 56, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 939 de 2019 da deputada Rosângela Reis, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itanhalminho o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto, salvo emenda. Em votação. Neste momento, os deputados e as deputadas votam o projeto de lei número 939 de 2019, de autoria da deputada Rosângela Reis. O projeto autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itanhalmi o imóvel que especifica. Esse imóvel tem área de 480 metros quadrados e fica na rua Ivo Lourenço de Freitas e destina-se à instalação de Centro Municipal de Aprendizagem para Menores. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 60, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem branco, portanto está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Agora os parlamentares votam uma emenda ao projeto de lei da deputada Rosângela Reis, que acaba de ser aprovado e que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itanhalmi o imóvel que especifica. Essa emenda foi apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça e apenas corrige a identificação do imóvel e adequa o texto à técnica legislativa. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 58, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1258 de 2019, deputado Glaicon Franco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Conselheiro Lafaiete o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Agora está sendo votado pelos parlamentares o projeto de lei número 1258 de 2019, de autoria do deputado Glaicon Franco. O projeto tramita em primeiro turno e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Conselheiro Lafaiete um imóvel com área de mais de 11 mil metros quadrados, situado no bairro Morro da Mina. E esse imóvel destina-se à administração pública direta ou indireta municipal. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 57, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1269 de 2019, deputado Alencar da Silveira Júnior, que dispõe sobre a desafetação do trecho rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Tabirito. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Agora em votação, o projeto de lei número 1269 de 2019, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. Esse projeto, que também está tramitando em primeiro turno, autoriza a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Tabirito. Esse trecho é da rodovia MG30 e fica entre o quilômetro 60 e o quilômetro 63.4. A área que se refere o caput desse artigo vai integrar o perímetro urbano da cidade de Tabirito. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Com a palavra, questão de ordem, deputado Bruno Engler. Senhor presidente, antes da gente encerrar a sessão hoje, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio pelo povo cubano que vem sendo massacrado pela ditadura comunista por fazer protestos pedindo liberdade. Desde o início dos protestos, nós observamos diversas violações de direitos humanos, com jornalistas agredidos e presos por reportarem os protestos. Diversos militantes que simplesmente desapareceram, não sabemos se estão presos, sequestrados ou mortos. E a internet e a comunicação da ilha cortada pelo governo ditatorial. Por isso, eu peço um minuto de silêncio pelo povo cubano que vem sendo massacrado pela ditadura comunista que os governa. É regimental. A presidência determina que seja feito um minuto de silêncio, conforme solicitação do deputado Bruno Engler. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Bruno Engler. A presidência encerra a reunião. Convoca os deputados e deputadas para a reunião de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje às